Vocês querem contar algum relato sobre a casa ou não? Vocês não querem aparecer? É? Então tá. Vamos lá. Hã? Ó. Tinha que encostar no chão aqui, ó. Tem a marca, ó. Encostado no chão, ó. Um tempo que não é aberto, na verdade, né? Sim. Acaba fedendo, né? E que pena que eu tava com a câmera desligada, hein, Jota? Não sei nem se... Cara, a gente tomou um atraque aqui do cara agora. Depois, no final, eu explico pra vocês, pessoal. Tá o proprietário ali, a mãe dele, dona da casa. Eu vou contar a história pra vocês. Eu vou tentar filmar o final, eles conversando com a gente. Sim, verdade. Cara, eu tô me tremendo, vocês não têm noção do que aconteceu aqui. Eles estão conversando lá fora. E esse aqui era o meu medo, lembra quando a gente veio? Sim. Comentou no vídeo também. Sim. Caraca, velho. Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Uma situação inusitada hoje. A gente tava aqui entrando, se preparando pra entrar na casa. Chegou o dono aqui gritando com a gente. Só que eu tô falando baixo aqui pra ele não escutar. Foi mal entendido, porque a gente esteve aqui ontem, como vocês viram o vídeo de dia, a gente esteve aqui, a proprietária, a mãe dele, autorizou a gente a gravar, mas ele não queria que gravasse. Quando a gente tava se preparando pra entrar na casa, porque a gente avisou o morador do... Tá sujo aqui? É, só isso. Tava sujo aqui, porque a casa tá bastante empoeirada. Como a gente... Ela tinha autorizado a gente a gravar, a gente avisou o morador do lado que tem aqui, que a gente ia começar a gravação. E a gente tava se preparando pra entrar, e de repente ele chegou aqui e deu um atraque na gente, que a gente nunca passou por isso. É. Entendeu? E, pô, a gente pediu autorização, a mãe dele deixou. Só que... Acontece, né? Foi um mal entendido. Isso. Mas aqui acabou, as coisas ficaram... A gente explicou, a gente conversou com ele, ele é um cara bem bacana. E ele acabou que autorizou a gente agora a gravar o local, tá? Então é só pra deixar bem claro, fechou? Então a gente vai fazer agora a exploração do local. Não sei se vai dar tempo de fazer uma sessão de Spirit Box, mas vamos ver o que a gente consegue fazer esse vídeo aqui, fechou? Olha só, Jota. A senhorinha era meio... É. Religioso, né? Tu pegou a Spirit Box, Jota? Peguei, tá no bolso aqui, né? Tá. Cara, nem que seja só uns 5 minutos a gente vai tentar fazer. É. Cara, aqui, ó. Olha só essa televisão antiga, hein? Sim. Armaria. Aqui até a gente gravou de dia, tem minigame também. Mas é uma casa bem... Olha só isso aqui, Jota. A garrafa de café ainda, cara. Olha só. Olha só o bule. Aquelas lá. Aqueles. Lampião, né? Cara, incrível, incrível. E aqui tem todas as bolsas também, ó. É? O armário com as bolsas. É verdade. Como é que abre isso aqui, será?
Ah, eu acho que é pela frente aqui, ó. Cara do céu. Cara, sabe o que foi o pior de tudo? Porque o homem, ele veio por aqui, ó, galera. Sim, ele subiu aqui, susto, ó, né? E ele abriu a porta da frente ali. E quando nós íamos entrar na casa, tipo, a gente tava se preparando, né? Ele saiu por aquela porta ali e foi... E saiu gritando com a gente, cara. Ele veio por aqui, ó. Ele tá lá na frente agora, esperando a gente... Pode ver que a porta tá aberta aqui, ó. Tá aberta? É, essa porta aqui ali já dá acesso pro vizinho. Aqui também tem bastante coisa. Foi encaixotado tudo. Olha aquele radinho antigo. É. Radinho de pia, né? Louças. Olha só essa boneca, Jota. Olha só essa boneca. O que, que é esse negócio que tá em cima aí? Cara, é uma coisa de crochê, parece. Uma coisa de primeiro. Eu acho que nós temos que fazer o spirit box aqui, ó, rapidinho, entendeu? Depois vamos subir no sótão, mostrar o sótão pra galera. A gente desce e vem aqui fazer um spirit box rapidinho. Isso. Ih, vamos lá mostrar aquele. Pera aí, eu esqueci de mostrar o guarda-roupa lá. Que tá cheio de roupa dentro também. Aqui, ó. Eu tô tão em choque que eu... Acho que esse aqui eu não mostrei ainda. Olha isso. Cara, se eu tivesse ligado... Cara, eu ia ligar... Quando eu ia ligar a câmera, ele apareceu. Sim. Se tivesse ligado antes, né, pro pessoal ver. Se eu tivesse ligado antes, o pessoal ia ver o track que a gente levou, cara. As roupas aqui, ó, pessoal. Tudo da época aqui, ó. Eles estão lá fora ainda conversando. O que mais me chamou a atenção é esse vestido aqui, ó, Jota. Sim. Incrível, né? Talvez assim, ó. Hoje ele fez essa placa. Mas a gente conseguiu conversar com ele, a gente viu um outro dia. É verdade, ó. Pra poder gravar. Jota. Deixa avisado, né? Aqui a gente não mostrou a espingarda, né? Ah, é verdade, né? Só, pessoal, tem até uma... Uma espingarda aqui dentro aqui, ó. Pega ali, Jota, pra mostrar pro pessoal. Olha só, pessoal. Cara, que hoje eu acho que em dia nem funciona mais, né? Então assim. Eu não sei, cara. Alguém que entenda assim. Mas o que tem aqui? Olha, pessoal, quem que usava isso aqui, ó? Pratos aqui também antigos, ó. Jota, como é que tá o K2 aqui embaixo, Jota? Olha isso. Pessoal, na saída ali eu vou filmar, tá? Vou tentar bater um papo com ele. Pra vocês verem que é... Pra vocês... Ó, que isso? Pra vocês verem que é real o atraque que nós levamos, tá? É que assim, ele não quis entrar aqui junto, né? É, é, a gente... Eu vou deixar a parte no início que eu falei com ele ali. Filmei, eu tava filmando. Olha só, pessoal, essa aqui é a porta que leva pro sótão. Tá colado. Vê se tu consegue. Cara do céu. Subi aqui pra ver. Tem uma cama aqui, viu? Uma cama. Aqui só tem caixas. Cara, tem duas camas muito antigas aqui, velho.
Pessoal, só para vocês entenderem aqui, é a área rural, tá? A gente percorreu horas de viagem para chegar nesse local aqui. A gente veio de longe. E vamos tentar fazer agora um spirit box aí, vamos descer ali. Fazer um spirit box rapidinho, tá ventando muito lá fora. Vai vir tempestade. Então, vamos ver o que a gente consegue preso. Pena que não vai dar de gravar um vídeo muito longo aqui. Porque o dono tá ali fora esperando a gente sair fora. Eu até me admiro que ele deixou a gente gravar. Alguma presença aqui que possa se manifestar pra mim? Cara do céu. Como é que tá o K2 aí? Deixa eu fechar aqui, né? Tava fechado. Minha lanterna tá falhando um pouco aqui. Falhando? Sim. Essa TV aqui também já tá. Ela se vê até um pouquinho, pegou infiltração. Mas é uma TV de, cara, uns 40 anos, né? É. Tem uma boneca aqui também, ó. As canecas antigas aqui, ó. Olha isso. Alemão, ó. Tá escrito em alemão? Tá, é escrito a letra. Aquela letra tipo da cultura alemã, né? Mais antigo. Isso aí nós vamos fazer, vamos tentar um spirit box aqui, não? Ó aqui, isso aqui é letra alemão. Acho que talvez é o nome do proprietário. A Santa Ceia. Cheguei, Jota. Aqui. Tem uma boneca aqui, ó, velho. Isso aqui era da época que eu era criança. Esses cachorros vão atrapalhar aí. O pessoal do lado aqui tem um sítio. Então, esses cachorros acabam que vem na cerca ali e fica latindo. É. Cara, deixa eu ver essa boneca aqui, velho. Olha isso. Hã? Não, Jota. Vamos aproveitar esse momento, porque a gente acha que não vai ter outra oportunidade de vir aqui, cara. E vamos preparar rapidinho o Spirit Box e vamos tentar ir, fechou? Pessoal, a gente acabou que veio aqui, ó. É. Tem um cachorro que tem que evitar de botar a luz ali, ó. Sim. O Spirit Box tá aqui. Boa noite. Quem? Meu nome é André. E o seu, qual que é? Francisco? Francisco? Você sabe? Você era antigo morador aqui dessa residência? Você tá me ouvindo? Você me compreende?
Muito baixo o som, hein? Vai-te embora. Nossa, velho. A gente já vai sair do local porque a gente... Eu não sei se é um parente seu que chegou aqui. Ele acabou que... Não queria deixar a gente entrar, né? Mas a gente conversou com ele ali. Ele se acalmou e acabou autorizando a gente entrar na casa, tá? Só pra deixar claro. A gente ficou bem impressionado aqui com a sua residência. Vimos que ele está ainda exatamente do mesmo jeito como o senhor deixou, né? Não sei se o senhor morava aqui. O senhor era morador da casa? Jota, segura a caixinha na mão que é melhor, acho. Cara, isso é o vento ou é a... Cara, tá um vento diferente, velho. Cara, tá ventando muito lá fora, olha isso. Forte, né? Será que tá chovendo? Ou é só vento isso? Acho que tá chovendo, Jota. Sim. Ele tá falando outra língua, cara. Pois é. Será que isso aqui é alemão? O jeito alemão parece, né? Tá chovendo, olha ali a água na janela. Ah, verdade, chegou forte. Meu Deus do céu. E agora, né? Cara, nós vamos ter que encerrar a gravação. E tentar conversar com ele, se a gente consegue um outro dia. É, pessoal, tá... Não vai ter condição porque a gente não tá entendendo nada, por causa de muito barulho, tá? O vento, muito barulho. Olha só, faz silêncio, Jota, vamos filmar o barulho. Cara do céu. Jota, pode encerrar o Spirit Box, não tem condições, cara. Vai ficar ruim até pra entender depois, né? É verdade, não vou nem conseguir editar. Aqui no quarto. Tem que esperar a chuva passar um pouco. Ah, ele vai pegar por trás? Quer que eu entre? Eu vou entrar lá, eu tento fechar. Pode deixar que eu vou lá. Ah, ele fechou. Deixa que eu tento fechar aqui pra senhora. Não sei como é que isso foi. É que aqui, ó, tava esse ganchinho aqui, ó. Eu acho que é isso. Aí, ó. Assim? Tem que furar mais ainda. Cuidado pra não quebrar. Tem medo de quebrar, sabe? Assim tá bom? Sim. Meu, não esperava que fosse cair essa chuva toda, hein? Pô, esse aqui era parente de vocês que morava aqui nessa casa, né? Primeiro que morou nessa casa era meu bisavô. Teu bisavô? O avô dela. Caramba, cara. Depois o meu avô, depois os meus pais e agora... Mas então essa casa tem mais de 150 anos. Nós achamos nos documentos de 1875. 1875, cara. Mas essa casa já existia então, esse tempo. Sim, ela já existia, ela foi feita antes, mas a gente não tem bem certo. Tem um documento lá no IFAM de 1875. Pô, tem um amigo nosso, o Jefinha, é que ele foi pai. Essa semana ele ganhou filho, ele trabalha junto comigo e com ele, né? E ele, meu, ele é fascinado de conhecer casa assim também, cara. Meu, a gente vive atrás disso, sabe? Atrás de casa assim. Se um dia o meu amigo quiser conhecer aqui, eu posso trazer ele pra vir aqui conhecer a casa. Como é que é o seu nome? Desculpa, nem te pergunto. Como? Ah, fechou. Tá, mais uma vez eu te peço desculpa, tá? Meu nome é André, o dele é Jota, tá? Desculpa pra senhora também. A gente não queria ter dado problema, né? Ter incomodado. Tanto é que eu já tenho essa cautela de vir antes e avisar, mas teve esse mal entendido, né? É que já teve outros contratantes, então. É, não, a gente entende e é por isso que a gente faz questão de gastar combustível e vir um dia antes avisar pra já deixar tudo certo, entendeu? Sim. E ainda acabei pegando o trânsito, atrasei no horário. É, mas hoje é sexta-feira, né? É, sexta-feira. Aí o cara pega, pegamos um acidente que ficamos uma hora parado na estrada, cara. Ali em Guaramirim. Sexta-feira e já... É. Para tudo? Meu Deus! Nossa, é um caos, ainda mais agora com chuva. Verdade.
Pessoal, eu sei que esse vídeo não ficou o vídeo aí como vocês estão acostumados a assistir aqui no canal. Porém, cara, a gente tava muito em choque. Vocês não têm noção do atraque que a gente tomou. É que a gente foi abordado, né? É, cara? Assim, vocês viram o vídeo de dia, a gente entrou ali ontem, filmamos de dia. Mas a gente falou com o vizinho do lado, o vizinho falou que não tinha problema, mas tinha que falar com uma pessoa. Aí no final das contas não era essa pessoa que mandava na casa, era a senhora que tava aqui, né? Não vou falar o nome dela porque também não, acho que não vai ser legal. Mas ela chegou aqui agora com o filho dela e ela falou que quem manda na casa é ela e o filho dela, justamente. Só que ela achou, ela entendeu que a gente viria de dia fazer a gravação. Depois conversando com eles aqui, eles não entenderam que a gente viria à noite. Então, quando a gente tava se preparando para ligar o equipamento, ele abriu a porta da casa e veio correndo, gritando na nossa direção. Cara, a gente ficou em choque, tipo, a gente ficou sem saber o que falar. Eu não tive nem a reação de ligar a câmera para filmar para vocês, eu quis me explicar para ele. Porque eu achei que ele tava armado, que ele podia dar um tiro na gente. Eu acho que foi pior que polícia, né? Foi muito pior do que polícia, cara. Porque, cara, por isso que a gente já tem esse cuidado de vir de dia, avisar quando é área de rural, assim, avisar os proprietários que a gente tá indo gravar. E olha só, mesmo com a autorização da senhora, a gente teve esse problema. Por mais que eu não tenha gravado, eu tô explicando pra vocês. Ele gritou, mandou a gente se afastar. E no final das contas, o cara é maior gente boa. Peguei Sim. até o contato dele, que agora ele me passou, ele contou a história ali um pouco, filmei aí pra vocês. E ele falou que, cara, essa história é macabra. Mais de 200 anos, né? Tipo, o bisavô dele morava nessa casa, 1875, Sim, eu acho. 1875. Então é o seguinte, é o título que eu vou botar dessa casa aí, mas é o seguinte, daí eu falei pra ele que o Jefinho também tem vontade de conhecer essa casa, então ele falou que eu posso trazer o Jefinho, inclusive aí até, se você estiver assistindo o vídeo aí, obrigado por ter nos autorizado de gravar a casa. Mesmo depois, ele se acalmou, ele viu que nós somos pessoas de bem, e ele autorizou a gente a gravar a casa, né? Então eu achei que, cara, nós ia sair daqui amarrado. Não, verdade. Entendeu? Então, verdade. Só que eu peço desculpa, pessoal, por não ter feito o Spirit Box. Começou a chover muito, muito, muito mesmo na hora. Acho que no final ali, nem sei se eu gravei direito eles conversando com a gente, por causa do barulho da chuva. Sim. E lá dentro também muito vento, não deu pra entender quase nada o Spirit Box. Então, foi isso. Foi um vídeo aí pra gente também não perder a viagem. A gente veio Sim. de longe, que viajamos horas pra chegar aqui. Algo que aconteceu inusitado, né? Verdade. Pessoal, só tava aí o Jota ali, então, pô, estamos desfalcados hoje aí do Jefinho. Então, se inscreve no canal do Jota, que tá na descrição também, dá aquela moral pra ele, tá? A gente vai tentar agora voltar daqui agora, porque eu até perdi a direção aqui do local, mas graças a Deus deu certo, tá, pessoal? Obrigado por ter assistido o vídeo até agora, um forte abraço pra vocês e até os próximos vídeos do canal. Valeu, pessoal!